Capítulo 2. Do planejamento. Seção 1. Do plano plurianual. Artigo 3 vetado. Seção 2. Da lei de diretrizes orçamentárias. Artigo 4º. A Lei de Diretrizes Orçamentárias atenderá ao disposto no parágrafo 2 do artigo 165 da Constituição e: Inciso 1. Disporá também sobre a linha A Equilíbrio entre Receitas e Despesas, a linha B Critérios e forma de limitação de empenho, a ser efetivada nas hipóteses previstas na linha B do inciso 2. Deste artigo, no artigo 9 e no inciso 2. Do parágrafo 1 do artigo 31. A linha C e D. Vetadas. A linha E. Normas relativas ao controle de custos e avaliação dos resultados dos programas financiados com recursos dos orçamentos. A linha F. Demais condições e exigências para transferências de recursos a entidades públicas e privadas. Inciso 2. E inciso 3. Vetados. Parágrafo 1. Integrará o projeto de lei de diretrizes orçamentárias anexo de metas fiscais, em que serão estabelecidas metas anuais. Em valores correntes e constantes, relativas a receitas, despesas, resultados nominal e primário e montante da dívida pública, para o exercício a que se referirem e para os dois seguintes. Parágrafo 2. O anexo conterá, ainda: Inciso 1. Avaliação do cumprimento das metas relativas ao ano anterior. Inciso 2. Demonstrativo das metas anuais, instruído com memória e metodologia de cálculo que justifiquem os resultados pretendidos, comparando-as com as fixadas nos três exercícios anteriores, e evidenciando a consistência delas com as premissas e os objetivos da política econômica nacional. Inciso 3. Evolução do patrimônio líquido, também nos últimos três exercícios destacando a origem e a aplicação dos recursos obtidos com a alienação de ativos. Inciso 4. Avaliação da situação financeira e atuarial. Alínea A. Dos regimes geral de previdência social e próprio dos servidores públicos e do fundo de amparo ao trabalhador. Alínea B. Dos demais fundos públicos e programas estatais de natureza atuarial. Inciso 5. Demonstrativo da estimativa e compensação da renúncia de receita e da margem de expansão das despesas obrigatórias de caráter continuado. Parágrafo 3. A Lei de Diretrizes Orçamentárias conterá anexo de riscos fiscais, onde serão avaliados os passivos contingentes e outros riscos capazes de afetar as contas públicas, informando as providências a serem tomadas, caso se concretizem. Parágrafo 4. A mensagem que encaminhar o projeto da União apresentará, em anexo específico, os objetivos das políticas monetária, creditícia e cambial, bem como os parâmetros e as projeções para seus principais agregados e variáveis, e ainda as metas de inflação, para o exercício subsequente.